Gente, já vou fazer um vídeo mostrando e decorando as minhas slimes. Aqui está essa bolsinha aqui que eu guardo glitters, charms e bolinha de isopor. Então, vamos lá. Bom, gente, a primeira slime que eu quero decorar vai ser menos essa daqui, tá? Porque ela tá bem mole. Acho que vai ser esta. Tá a Gold, slime Gold. Ela não tá tão gold, olha. Eu odeio slime quente. Pra vocês tem uma cor de cocô. Aqui também. E uma cor gold, que ela está. Então vamos lá decorar nosso slime. Vamos ver aqui são... Vou deixar aqui pra vocês. E alguns corantes também. Mas eu não vou colocar os corantes, que eu só tenho aqui capão, bolinha, bolinha e bolinha. Ó, aqui, ó, são as bolinhas, tá? Aqui são os glitters e charms, etc. Aqui não tem glitter, aqui corante, não sei, outro charme e outro charme. Acho que os charms eu vou deixar aqui. Parece que eu engoli glitter, sério. Lembrando que você comer glitter não tem gosto de nada, absolutamente. Só que escolhi mesmo. Verde, charms, vou deixar assim, ó. E aqui são estrelinhas. Calma, deixa eu deixar. Eu vou mais já. Ah, e outro charme. Pronto. Aqui então são os glitters. Aí então só vai ser isso que eu vou decorar. Eu acho que bolinha de isopor, eu não vou decorar por causa disso. Olha o bolinho. Olha. Uau. Muito top. Bom, eu acho que eu vou jogar... Eu já tenho uma ideia de qual próximo eu vou jogar. Eu tenho aqui glitter dourado, acho que eu vou jogar ele pra ficar gold. Ok, acabou agora, porque tinha mais. Vou colocar um pouco de bolinha de isopor amarela, né? Porque é uma slime amarela, então não pode faltar bolinha de isopor pra nossa slime. Lembrando, gente, que meu pai ele fala meio sozinho assim. Tá bom assim? Senão ficar muito, eu já tenho muitas bolinhas. Tá? Vou colocar aqui um glitter verde. Gente, o verde ainda tem muito, tipo. Parece que ele tem muito. Gente. Ó, vamos lá. Mais uma. Cabelo, olha, quase com glitter. Olha, vou desligar, tu não tá vendo? Muito bom, né, gente? Quem pergunta ele é meu. Tá muito glitter. Agora eu não tenho mais. Vamos ver mais o que tem. Outro V. E um rosa bonito. Não vou jogar esse rosa porque já tem um rabão e dá pra gente fazer. Acho que esse slime já decorei. Ficou já bonita, galáxia, tchau. Os próximos eu quero fazer, eu já tenho uma ideia bem, tipo, gênia. Tá? Vamos lá, essa daqui é com a outra metade. Porém, né, se a gente for jogando, vai ter que jogar nesse primeiro. Ela é crente, então a bolinha de isopor não vai ser mesmo. Que tem um pouco de cada bolinha de isopor.
da amarela, da roxa, vai um exemplo, da roxa, da azul, da verde, da rosa, da branca principalmente. Então aqui são só micros bolinhas, que são esses tipos de micro. Olha, gente, eu fico muito feliz que eu tenho aqui. Só foi isso. Bom, eu queria guardar pra agora, né, assim, a estrelinha. Acabou. Se não estragar, eu vou ficar muito brava, porque essas estrelinhas, eu não sei onde vem, então... No final aí fica todas as bolinhas, todos os glitters. Então agora eu também vou jogar glitter rosa. Vou jogar aqui nesse... Joguei também, trai. O verde tá bem pouco, eu também acho que eu vou jogar tudo. Ok. O amarelo. Ups. Gente, eu tô meio travada. Chama um pouco desse rosé. Agora, hashtag... Coloca aí. Aqui vai aparecer em algum lugar da tela. Hashtag momento de SMR. Eu não sei se é aqui. Momento de SMR, momento, acho que de SMR significa momento satisfatório, slime mais satisfatório. Eu acho. Mano, tá muito bonito, sério. Eu joguei um pouco de cada glitter, mas, né, ai, nossa, tá top. Então, gente, acabou as slimes, porque se eu decorar essa, eu decorei essa. Porque eu só vou fazer isso. E são juntas. Só que eu só quero um pedaço com glitter. Eu não sei. Não inventar esse daqui. Agora, bora colocar o charme. Bom, vamos lá colocar o charme. Cadê o pote? Tá muito crunch, muito bonito, certo? Pronto. Agora a gente vai colocar os charms. Nesse daqui, vou colocar o charme. Esse daqui, ó. Uma bolsinha. É um charme, mas é bem pequenininho, tá? Não, eu vou colocar um batom. Então, o charme que eu coloquei foi esse. Vou colocar aqui próximo esse charme. Bem fofo. Bora pra próxima slime. Próxima slime é esta. E eu vou colocar esse glitter que tá aqui boiando, aqui voando. Eu não consigo brincar com menores pedaços de slime. Sei lá por quê. Ah, já tirei. Vou colocar aqui, ó. Depois deixa eu ver como que é pra tirar. Pronto. Agora eu vou deixar aqui. Vou colocar aqui. E eu tô sem glitter. Tem que comprar mais glitter, mais spray, mais bolinha de isopor. Porque as últimas bolinhas de isopor que eu tinha era que a minha madrinha me deu, né? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixe seu like, se inscreva no canal pra não perder nada. Ative o sininho das notificações. Agora estamos rumo a
quantos aí se eu falar? A 40 inscritos, porque a gente já bateu 30. Então, tchau!